saudar, a partir de agora, com muito carinho, saudar com o coração aberto, com uma emoção profunda, os meus novos irmãos e irmãs de Moreno. Só quem tem direito somos nós e aquele que nós representamos.
Na democracia moderna, todos têm direito. E o direito se funda na universalidade daquilo que é o reconhecimento da vida. Da vida como valor sagrado, como valor maior. Independentemente da cor, independentemente da raça, independentemente da conta bancária, a vida é um valor a ser preservado. Ao mesmo tempo, há que construir maiorias para poder fazer com que aqueles que estão fora da riqueza possam dela participar. E esta é a razão suprema de fazer política. Esta é a razão maior de estar na política. E foi isso, ao lado das liberdades democráticas, que fez com que a minha geração, que hoje já chega aos 60, tivesse se engajado. E isso nós nunca vamos esquecer. A minha geração, a geração que está aí no governo, a geração de Dilma, a geração de Lula, de Fernando Henrique, de Franco Montoro, de Roberto Freire, de Jarbas Vasconcelos, de Chico Alencar, de todos e todas, mas que aí se encontram, é uma geração que no poder ou na oposição, com visões diferentes, mas temos compromisso com a democracia. E é isso que nos une. É isso que faz com que a gente possa cooperar e trabalhar. Ainda que divergindo em termos do projeto, a médio e longo prazo. Mas esse é o centro. Esse é o coração. Nós aprendemos isso durante a longa e difícil noite da democracia. E os nossos filhos esperam que não tenham e nunca voltar para o direito. É com esta passagem que hoje me torno irmão de vocês. Irmão, no momento em que tenho muito mais tempo de retrovisor, ou seja, muito mais tempo de passado do que tempo de para-brisa. Ou seja, eu acho que a gente começa a se aproximar do momento em que a gente tem que entender que as novas gerações vão. Elas têm que surgir, elas têm que chegar, elas têm que se afirmar. Elas têm que, enfim, ocupar o lugar que é devido. E que cada nós, com compreensão e também com generosidade, procurar fazer, procurar ajudar, procurar compreender. E, sobretudo, abrir espaço para aqueles que estão chegando. Chegando, como por exemplo, esses jovens que a gente vê aqui. Chegando com outras gerações que virão. E é por isso que eu quero dizer que quando nós travamos a luta pela voz aqui contra a chamada usina da voz, nós não estávamos travando só por nossa conta. Nós não estávamos só, presidente, pensando em nós. Nós estávamos pensando em quem ia nascer. Nós temos que entender que hoje nós não podemos fazer nada sem ter um compromisso, não apenas com os presentes que aqui Deus nos deu a graça de conviver, mas nós precisamos pensar nos que vão vir. Nós precisamos pensar no que ainda não estão. E ser ético hoje, na ação política, ou na ação administrativa, econômica e social, é ter um compromisso com as gerações futuras. É não negar a eles um mundo pior do que nós recebemos. É negar uma água que possa se beber, um ar que se possa respirar, uma terra que se possa viver. Foi em nome disso que nós lutamos, e não contra qualquer pessoa, qualquer grupo, qualquer instituição, pela não vinda desta usina para cá. E não fui eu, me permita, Raul, dizer. Não foi dois, três, quatro, foi o povo moreno que se posicionou, que merece o nosso aplauso, que merece o nosso respeito. Toda vitória se dá pelas mãos do povo, ela não é necessariamente contra quem quer que seja. Isto nos liga, e mais algumas outras coisas mais, que aqui foram ditas com muita generosidade a respeito da nossa trajetória. Mas nessa noite de festa e comemoração, eu quero me despedir de vocês, mais uma vez agradecendo a todos, nossa, meus irmãos e minhas irmãs, que agora passo a fazer parte da história dessa cidade. E eu fui ver a história de Moreno começa em 1616. Olha que coisa interessante, gente. Olha que coisa interessante. Quando dois irmãos, Baltazar e Gaspar, só faltou o Melchior, só faltou o Melchior para ser estrelado e anunciar a boa nova de que aqui tinha meu Moreno. Eram os irmãos que eram conhecidos como Baltazar, Gaspar, Gonçalves, Moreno.
comprar uma peitoria, transformar em engenho, e depois se transforma para o engenho da Vene. Em 1859 recebe aqui o imperador Pedro II. Moreno, que nesse mesmo lugar, vai ser antecipatório com relação ao Brasil. Porque aqui em 1907, a Société Cotonnière Belge Brasilienne instala a fábrica de Moreno. Fábrica essa que vai gerar uma espécie de distrito chamado Alan Nathan, que foi um dos diretores. E é aí que surge exatamente a Moreno do Belo. Moreno é filha contemporânea do futuro. Quando nós vivíamos aqui, ainda saindo quase da escravidão, enquanto nós vivíamos muitas vezes sob o jugo de um cruzeiro, de um coronel, aqui a gente começa a escrever a história do século XX. Moreno é contemporânea do futuro e lá tem que permanecer. Porque esse é o seu legado, ter sido antecipadora, ter trazido aqui a relação capital e trabalho, ter trazido a organização, tivemos aqui uma das primeiras organizações proletárias e sindicais que nós tivemos em portos no estado de Pernambuco. Então é com muita honra para quem se tem, e na vida inteira militou à esquerda, dizer que recebi o meu primeiro título de cidadão do estado de Pernambuco, da cidade de Moreno. Generosidade, só me resta a cada um e todos vocês.
agradecer do mais profundo do meu coração. Passo a ser a voz de Paulo e quero mais uma vez agradecer a sua atitude e iniciativa, agradecer aos meus amigos vereadores, aos presidentes, a todos que vieram honrar a este pernambucano sem exagerar. A minha amiga Cida que está ali também, e a todos os amigos, tem muitos aqui que eu tenho. Eu quero dizer, Paulo, cadê Paulo? Paulo está aí? Estava cedo, então não faz carinho, né? Olha só, então eu quero me despedir de vocês dizendo que vou carregar vocês todos e todas no meu coração. E mais do que isso, eu sou um irmão ciumento e quero ficar por muito tempo cada vez mais próximo de todas vocês de coração. Meus irmãos e minhas irmãs, um grande beijo do irmão Paulo.